que está fazendo aqui, Maciel? Onde está a mamãe? Ai, minha cabeça está doendo. Por que não estou na sapataria? Não se lembra do que aconteceu? Não. Bom, não fique preocupado com isso. É melhor você voltar para a cama, tá? E fica deitado. O que está fazendo aqui? Eu entrei porque a porta estava aberta e eu encontrei você aqui no quarto da sua mãe. Não. Não, eu acabei de entrar, Maciel. Foi eu que encontrei você aqui. Filho, eu entrei depois e você me perguntou o que, que eu fazia aqui. Você não se lembra? Não. Não, eu tô confuso. É natural. É natural. Vem, eu te levo pro quarto. Aqui você tá bem acomodado. Tá bem assim? Que dia é hoje? Quinta-feira Santa. Maciel, o que faz aqui? Alguma coisa com José Alfredo? Não, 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 não. Tá tudo bem. O seu filho já recuperou a consciência, né? Uhum. José Alfredo, filho, como você se sente? Tonto. Confuso. Ai, bendito, bendito seja Deus que sempre escutou minhas orações. Estou com sono. Eu vou ligar para o médico. Eu vou pedir que ele venha aqui. Eu acompanho você, se quiser. Não, não. E a Rebeca? Onde está a Rebeca? Não sei, não a vi. Faz tempo que ela foi comprar o soro do José Alfredo. Já deveria estar de volta. Fica calma, não deve demorar. E você, como entrou aqui? Pois é, não, eu passei por aqui, eu vi a porta de entrada aberta. Fiquei meio preocupado, entrei para ver o que houve. A porta estava aberta? É, eu também achei muito esquisito, por isso que eu me atrevi a entrar. E depois eu encontrei José Alfredo no seu quarto. Ah, coitado, estava muito confuso. Vou conversar seriamente com a Rebeca.